Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Washin, obrigado pelo follow. Boa noite, galera. Hoje vamos ao nosso primeiro episódio da semana de Halloween. É, amigo, vamos lá. Boa noite, Ed. Fala, Fábio. Zimbline, tudo bem? Vamos ver quem mais está por aí. Tudo bem, galera? Vamos hoje jogando Outlast. Joguinho pra dar cagaço. É, amigo, vamos tentar não tomar cagaço. E como é de costume do nosso canal, vamos começar bem a noite. Como vamos começar? E que comecem os jogos. Comecem os jogos. É, amigo. Esse streamer é meio louco, não é, hein? Olha aí, pega então. Boa noite, meus queridos. Boa noite. Comecem os jogos. Ah, amigo, Halloween vai ser foda. Eu falei. Ai, ai, ai. É, não é fácil. Tá tudo bem aí, galera? Vocês estão me escutando bem? Eu tô com a voz mais grave, porque eu sou um cara... cara que comanda os jogos mortais. Eu acho que é pra ser assim, né? Tô parecido com ele? Ou não tô? Como é que você acha que eu tô, hein? O bonito foi minha mulher me pintando, cara. Ela tava com medo de mim mesmo, velho. Eu também tô com medo de mim mesmo. Olhando assim, ó. É, amigo. Um somzinho de fundo assim. Que é isso. Só faltou a gravatinha. Não consegui a gravatinha, mas tirando isso... você quer ver uma história de terror? Acho que vamos fazer a sessão Histórias de Terror MK. É, amigo, eu tô parecendo aquele comentarista da Globo, né? Fala! Protetor solar! Vamos então para a história do Outlast. Ih, velho, tá desmanchando minha coisa aqui. Tá desmanchando tudo minha caracterização aqui. Olha, eu tô bonitinho. Deixa eu fechar aqui também, ó. É, vamos lá. Deixa eu trocar aqui. Para a transmissão. Vocês vão poder interagir com a live também hoje. Deixa eu só alterar aqui. Aê. Agora vocês vão poder interagir com a live hoje com os botões aí na live, tá? Vou liberar aqui para vocês interagir como vocês quiserem. Ou seja, dá mais cagaço. Você me odeia? Por que você me odeia? Não pode me odiar. Sou um boneco. Bonecos não são odiáveis. Que é uma coisa que dá mais cagaço em filme de terror é botar boneco, né, cara? Tudo que é filme de terror bota boneco. Velho do céu. Vamos lá, vamos conferir esse game. Irado. Novo jogo. Normal. Ou violência insana, sangue, conteúdo sexual gráfico, linguagem forte. Tudo que eu queria pra hoje. É, amigo, é cagaço hoje. Vamos lá. Iniciando, vamos no novo jogo aqui. Vamos lá. Não conheço nada do jogo, tudo bem dizer. Eu só abri ele, me salvou. Ai, ai, ai. Se quiser interagir, fiquem à vontade. Tem os botõezinhos aí. Essa semana rodar o Halloween vai ser todo assim. Começa hoje e vai até quarta que vem, tá? Acordado até Nortista. Parece que o serviço do parque. Visitação de formigas nas árvores. Ok, formiga nas árvores. Começamos bem.
caiu a rádio. Ok, vamos lá. Eu não estou com medo agora, musiquinha totalmente calma. E... ok. Paremos aí. Você tá acostumado a ver isso? Acompanha direto esse jogo aí? Já jogou ele? É a primeira vez que jogo. Você não me conhece, tem que fazer isso rápido. Eles podem estar monitorando. Fiz a consulta dos irmãos do software sistema psiquiátrico. O que está acontecendo lá, não estou entendendo nada. Que legal, sistema psiquiátrico. Ótimo, era tudo que eu queria nesse jogo. Nossa, ficou mais branco ainda do que já tô. Recomecem os jogos. Vambora. Ok, uma câmera. É uma câmera. Zoom. Tem lobo voando já? Você leva um pequeno susto. Ok. Eu nem sou assustado nesse tipo de jogo. Nota. Documento. Beleza. Vamos entrar na salinha aqui. Salinha, entrar aqui. Ok. Vamos ver se dá pra acessar o mixer daqui. Não. Não. Precisa de senha. Vambora. Vamos embora. Vamos embora. Ok. Nossa, seu eu vou adorar assistir. Valeu, valeu, obrigado. Ok. Câmera. Que é isso? Ok. Dia como qualquer um, fim de tarde, bonitinho. Vamos para lá. Para correr. Aí, agora sim. Essa mulher. ela me ajudou a me pintar aqui, no caso, que eu não ia conseguir sozinho. Ela me deu uma ajuda. Sábado vai ter live com ela aí também. Ela vai também estar aí comigo sábado. Tem que passar por aqui? É. Baixa aqui. Eu até sei o que vai acontecer. Ixi. Aí. Levanta. Ok. Porta. Tem que entrar aqui dentro, pelo jeito, né? Passarinho não passa faz tempo aqui, mas beleza, vambora. Não dá spoiler. Eita, nós, vocês vão me matar do coração aqui. Ok. Câmera ativada. Zoom, tira o zoom. Tem zoom, tira zoom. Aí, tira a câmera. Oi, levanta. Aê. Vambora. Vamos embora. Acho que eu vou ter que subir na construçãozinha aqui pra entrar, né? Não, barulho. Barulho não. Vocês estão escutando os meme-meme? Deixa eu ver. Eu não. Alguém gastou alguma coisa? Vamos ver. Eu não escuto nada, só. Vamos ver aqui, ó. Aqui, ó. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. O sangue de Jesus tem poder, faz o inferno estremecer. É, amigo, temos o meme do sangue de Jesus aí, ó. Pula aqui. Vamos lá.
Você pode interagir na live como vocês quiserem, galera. Tem os botões aí embaixo. Se você está no celular, tem um controlezinho, pode clicar lá. Ou no Mixer Player. Ok, ok, eu escutei. Por que esse barulho todo? Aqui. Entrei. Ai, ai. Ah! Ok. Tá. Eu até não li o que tava escrito lá. Como é que liga? Eu vi no... Ai, meu Deus do céu, velho! Já começou, né? Já começou, né? Já começou! Eles começaram! Como é que liga a visão noturna aqui? Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Visão noturna, visão noturna. Boa noite, Lucas! Começa de boa, pior fica depois. Obrigado, obrigado pelo incentivo. Tá, como é que eu ligo a luz? Aqui eu liguei ela. Aqui. Ah, meu Deus do céu, já comecei doando de susto de imóvel. Porta. Ok. Tá de boa. Que é isso? TV, TV, TV. Não. Vamos acabar. Obrigado pelo follow, meu querido. Tamo junto. Meu Deus. Ok. Isso é só um borrão de tinta. Alguém deixou derramar. Dá pra voltar? O que que eu quero aqui? Eu vou abrir aqui. Procurar justo. Aê. Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu, bugou aqui, não perdeu quase nada, eu só tomei uns cagacinhos já do começo. Dá pra acessar o mixer aqui também? Não, precisa de senha? Não dá pra ver aqui, tá formatando a máquina ainda. Vamos lá. Ok. Meu Deus do céu, fala Epic! eu sou até feio lá. Aqui parece mais jogos mortais, ó. Eu não me assusto, eu sou o cara dos jogos mortais, meu amigo. Eu não me assusto com isso. Que comecem os jogos. vamos lá. Dá pra subir ali? Ah, eu tô com medo. Não. Meu Deus. Ô, Walter! Tem alguma coisa lá atrás? Não. Impressão minha. Vamos embora. Aí, salvou. Hehehehe.
Eu lembro se aceitar foi uma... Eu não vou entrar ali não, não vou entrar ali não, velho. Não, vou por aqui, vou por aqui. Ai, meu Deus. Ah, não, tá fechado. É agora, meu filho. Vou ligar a luz. Eita, nós. Eu vejo gente morta. Sangue de Jesus. Tem poder, tem poder, tem poder. Eita. Ei, ei, eita. Não, não. Eita, eita. Ai. Que é isso? É um fantasma? Ah, não, o cara tá pendurado. Ai, meu Deus do céu, porta, porta, porta. Começou o começo. Eu sou um caçador paranormal, tô assim. Ok. Eu vou ter que ir naquele tio ali. Tem um tio que entrou na porta ali. Coisa aqui. Eu fechei. Dinheiro. Que é isso? Oh, uma bateria ali. Ok. Ok, ok, ok. Boa noite, Renato! Tudo bom, meu caro? Chega mais, toma uns cagaço. A morte é só o começo. Boa noite, boa noite. Vamos lá. Corajoso que sou eu. Tá. Acho que tem que ir por aqui, então. Vamos lá. Eu tô tomando susto aqui. Vamos por aqui. Little fake. Sai, sai! Que é isso? Sai. Ô, amigo. And who are you then? Oi? Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Huh? Okay. É você, Satanás. É o Satanás, hein? É você, Satanás! Ai, meu Deus do céu, velho. É o Satanás! Ok. Tá vivo? Não. Eita, meu! Ele. Ah não, PCU, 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 CPU. Bora aqui, vamos por aqui. Fala, boladão! Igualzinho! Comecem os jogos, meu querido. Ô, louco, deve me pagar uma conta de luz aqui que tu tá louco, velho. Deixa tudo ligado. Ó, tem coisa aqui. Aí. Aí eu posso dar uma olhadinha.
Oi, tio. Tá bem, tio? Tô com medo de ir lá. Tá bem, tio? Vamos, vamos. Eu tenho coragem. Quem tem coragem? Quem tem coragem? Você vai morrer. Oi? Tudo bem? Vambora, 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 vambora. Corre, corre. Aqui, não tem ninguém aqui. Que é isso, velho? Pessoalzinho aí. Você é louco, cachoeira. Vambora, vambora. Ok, deve ter que pegar alguma coisa ali. Oi, tio. Traz o cartão. Corajoso. Objeto coletado. Ok, vambora, vambora. Amigo. Tem que voltar. Tem muito pela frente. Tá, vou relaxar então, vamos. Eles não vão me pegar aqui, né? Olhando a TV Cachoeira aí. Vou passar. Sai daqui. Não. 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 Fala, Midnight! Boa noite, Midnight! Boa noite, Mid! Que susto que, Mid? É, sou eu mesmo que estou aqui, na sua presença. Vamos lá. Semana do Halloween, hein, Mid? Renato! Renato, não assim. Tem coragem. Peguei, peguei. Pode, filhão. Aqui que abre? Não. Ok, deve ser pra cá. Água, porão, fechado, ok. Ai, tá quase passando mal aqui, eu também tô. Eu tô com o coração na mão aqui, velho. Que é isso? Que é isso? Ok. Eu vou entrar aqui, fechar a porta. Cara, mas fecha, fecha. Tem nada aqui? Tem alguma coisa? Não. O pessoalzinho gosta de ser estribuchado. Fala, Lucas! Tudo bem? Tudo bem, Lucas? Como está você? Vambora, vambora. Obrigado pelo host, meu querido! Valeu! Tiozão não tá aqui. Vambora, vambora, vambora. Ó, isso aqui acontece quando a moça esquece do mods, ó. Daí acontece isso quando tá em banheiro público. Tá, vamos lá, vamos lá. Tem ninguém aqui, ó. É aí, ó. Era a moça.
Não era não, velho. Ai, meu Deus do céu. Lati, me salva, Lati. Quem que eu fui jogar essas coisas de terror? Vamos, vamos. Salve, Lati. Ai, ah, conheço o Lucas, sim. O Lucas é... Conheço ele faz tempo. Abri. Entra. Aí, fecha. Fecha a porta que eu tô... Aí. Aê, beleza. Pessoal, o mixer agora vai ficar de boas. Não. Escuro não. Ah, não. Ok. Dá pra ficar aqui até o fim do jogo? Ele vai abrir, eu tô aqui, sai daqui. Sai daqui. Tu não tá me vendo, sai daqui. Ok, saiu. Ai. Corre, negada! O gerador acho que é aqui embaixo. É, ah, criança, não sei. Primeiro ali, primeiro, meu Deus do céu. Eu não tenho medo, eu sou o cara que faz os jogos mortais. Isso. Será que eu abro aqui? Ah, não, tem que passar aqui. Ok. Who's there? Ai, mais gente morta. Bateria. Ok. Barulho é esse? Ai, bicho. Bicho, se esconde. Deixa eu me esconder aí, amigo. Ai. Agora sim não. Fala, Desert! Boa noite, tem um bicho ali fora, velho. Tem ninguém aqui. Miau! É um gato! Aqui tem coragem. Ah, eu também odeio, mas eu prometi que eu ia fazer live de terror. Ai. Vai ser 7 dias de live baseados em personagens aqui. Vamos ter 7 dias à base do terror. Nem todos os lives vão ser de terror, tá? Embaixo tá a programação que eu quiser dar uma olhadinha. Acho que dá pra sair, né? Ai, o bicho tá lá. Liga. Cadê o infravermelho? Ah, tá aqui. Tem coragem. Cadê o infravermelho? O cara tá lá.
tem coragem. Aqui é corajoso. Deus, cadê o cara? Ai, meu Deus do céu! Por que não bate mesmo nessa porta? Meu Deus! Meu Deus, tem outro treco aqui. Eu não sei onde é que eu vou. Eu tô perdido. Não tem luz isso aqui? Atividade pelo host, valeu. Eu tô meio cagado aqui. Desculpa se eu não tô lendo o chat, tá? Eu vou ter que apertar isso. Meu Deus, onde é que eu vou me esconder? Ai! Ai! Sai! Sai! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Vai, foge do bicho! Foge! Não vai mexer aqui, não vai mexer aqui. Deserto, valeu pelo host, meu querido! Vamos lá, Zubiline, vamos lá. Tem coragem, quem tem coragem? Aí. Eu acho que tem que apertar nesse do meio ali, né? Deve ter alguma coisa ali. Eu tô focando. Tem mais nada aqui? Vamos, vamos, vamos. Tem... O que tem aqui? Ixi! Ai! Ele achou, ele achou, ele achou, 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 achou! Corre, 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 corre! Onde é que eu vou me esconder? Eu tenho... Atrás da porta, atrás da porta, atrás da porta! Ele não me viu! Fecha a porta! Ai, meu Deus do céu! Vai, filhão! Ai! Não, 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 não! Ele me viu! Como é que ele me viu? Vai, vai, vai! Não, vai, corre, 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 corre! Ai, pula, pula! Ai, tomei mais uma! Não morre, não morre! Vai! Vou correr pro canto lá de novo! Sai! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Vou pôr meu peitinho aqui. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Lá vai o corajoso agora de novo. Eu achei que o cara tava aqui. O cara tá lá. Sai daí. E agora, como é que eu vou pra lá? Você vai gerar isso, né? Não sei, velho. Eu não morri do coração antes. Será que dá pra correr? Vou correr, correr. Corri, corri, corri. Ele não me viu, não me viu, não me viu. Ele disse what's that? Ele disse what's that? Fecha aí. Onde é que eu me escondo? Onde é que eu me escondo? Aqui.
Se eu desligar a câmera, eu tenho que poupar. É sério isso? Eu não consigo ver pra fora. Tá. Aqui. Ah, tem pilha. Pega essa bateria. Ah, deserta, deserta. Efeito extremo, meu Deus do céu, meu amigo. Tá. Ali não tem ninguém. Tá, aqui eu vim. Ok. Onde é que eu ativo o outro treco aqui? Essa bateria aqui. Eu tô lendo até errado na hora de você já. Tem mais porta pra cá, velho. Aqui. O que é isso aqui? Pula aqui. Ó, tem mais bateria. Achei. Não. Onde é que eu ativo aqui? Aqui. Não vai vir, né? Não. Agora tá mais calmo, agora tá mais tranquilo. Tá controlado. Então tá ali. Ai, água de novo. Já tá acabando de novo? Mas que pilha é essa, velho? Vou abrir a porta aqui. E não abre. Ótimo. Ai, ei, ei. Canta ali. Ai, velho, eu não devia ter fechado a porta. Ai, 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 corre, negada. Eu vou despistar, eu tô profissional já. Ih, acabou a pilha. Ah, lá vem ele. Ai, eu não tô vendo mais nada. Ei, bate no poste. Vai, corre. Ai, ai, ai. Onde é que tá as paredes, meu Deus do céu? Ai, foi, sai daqui, não tô vendo nada, socorro! Vai, velho! Ai, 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 ai. De novo nesse lugar. Onde é que tá os brecos pra abrir aqui? Ai, o cara tá aqui ainda. Sai daí. Ele tá ali ainda. Foge. Ô, louco! Você sabe o que tem que fazer aí. Eu tenho que ativar uns trecos ali, né? Só que eu não tô achando os brick que tem que ativar. Ele tá aqui ainda. Eu preciso ativar duas coisas lá. Ou um só. Agora foi. Iluminado, viu? Conquistinha. Agora tem que voltar? Tem que voltar lá na sala, né? Opa, Luquinhas, obrigado pelo donate, meu querido. Obrigado pelo donate. Valeu, Lucas! Obrigadão pelo donate, meu caro! Valeu! Ai, ai, ai. Não, eu tive que ir lá apertar o outro lá primeiro. Você e o melhor parabéns e obrigado por tudo. Valeu, Luquinhas! Tamo junto, cara! Obrigado, meu querido! Uhul! Donate aí, faz tempo que eu não vi donate. Valeu, meu caro! Ah.
Ai, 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 vocês estão rindo da minha cara, né? Descobri. Deixa eu até voltar lá agora, né? Ok, tá o tiozinho ali. Posso mexer agora aqui? Aí. Agora eu vou entrar no Orku. Ai, meu Deus do céu. Não! I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Isso é tão fácil, velho. Obrigado, Lucas. Obrigado, meu querido. Parabéns, cara. Parabéns pelas tuas lives aí, hein? Esteve também, né? Tá. Tão se dedicando aí, galera. Parabéns a toda essa galera BR que tá fazendo essas livezinhas. Nosso link vai crescer cada vez mais. Vambora. Que isso? Eu achei que era só bicho, velho. É fantasma também? Amigo. Mas tentando que se consegue, meu querido das Fact Extreme. Tem que insistir. Eu também, cara. Eu comecei, insisti. E hoje estamos aí de parceiro do Mixer, né? Fazendo um away cada dia mais. Fala, Rani, meu querido! Boa noite, meu caro. Que comecem os jogos. Vambora. Deixa eu só fazer um prick aqui. Pera aí. Aí. Você conhece o Lucas da onde? O Lucas eu conheço. O Lucas eu conheço do Mixer aqui mesmo. Sei lá, velho. Sei lá. Valeu, brigadão, galerinha. Brigadão a todo mundo que tá participando aí dessa live. Esse cagaço aí. Dá pra você ir? Vou sair. Que eu abro aqui, Batichu? A galerinha não bate bem mesmo, hein? Você fala tão bem dele, cara, ele começou aí faz um tempinho. Faz pouco tempo aí, o cara já tá sucesso aí já. A galera aí. Fecha. Fica aí dentro. Eu não tô nervoso nada, tô de boas aqui, mano. Ei, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Tu já vai, Desert? É The Farts, desculpa, eu sempre tô errando teu nome. Cabeça de bunda aqui é aqui mesmo. É por isso que você tá na minha lista. Ai meu Deus, vamos lá. Pode dormir, meu querido. Ok. Fechado. Billy understood. Eita, nós aqui acho que é a saída, né? Eu achei que não tinha mais ninguém aqui. Achei que era um hospital. Um local psiquiátrico mal abandonado. Ah, que é isso, tio? Que é isso, tio? Oh! Que é isso, Matheus? Os caras tão loucos, velho! Cagaço que isso!
Tem alguém que fala alguma coisa decente, hein? Ok. Ai, meu Deus do céu. Aqui tem coragem. Vai, filhão. Vai, filhão. Vai, filhão! Boa noite, boa noite. Acho que é Manico. Ai, meu Deus do céu. Manicômio, né? Ok. Novo objetivo. Siga a trilha de sangue pra sair. É tão simples. Olha, velho. Aqui já entrou no Stranger Things aqui. Olha só. Vou entrar no portal. Ô, louco. Passou um desodorante. O pessoal não pode ir cheiroso pra essa... Essa área aqui. Vambora. Ótimo. Eles deixaram uma flechinha de sangue. É maravilhoso. Tio, tu tá com algum problema, né, tio? Porta fechada. Ok. Ok, peguei. Assim eu acho, YouTube. Eu tô tremendo. Eu tô nervoso aqui. Ok, a saída por aqui. Tá bom, meu filhão. Eu vou descer aqui, meu filhão. Eu tô bem confiante que aqui vai dar bom. Eu não gosto de porta semi-aberta, não. Ok. Céu. Os olhos. Ranieri. Experiments. They were rituals. A conjuring. Experimentos, conjuração, tudo é bom. Tá, se tem lugar pra se esconder, vai ter bicho pra querer me pegar aqui, né? Tem nada aqui? Não, eu tô filmando tudo que é coisa aqui. Por que eu vim pra cá? Não tem nada. Vou fechar a porta ali. Fecha a porta. Tchau. Vou nessa, falou. Tá, ah, tá aqui. Vou passar por aqui. Fala, Guilherme, boa noite, meu caro. Quer um guia? Sexta-feira 13, vamos jogar também. Vamos jogar sexta-feira 13. O que eu ouvi, meu querido? Já tô encagaçado aqui. Baixa aqui. Ó, profissional. Splinter Cell na veia. Para aquela ladinha do lado. Agora. Ah, dá pra correr aqui? Vou correr então.
Rush, rush! Vou por aqui. Ixi, só um pouquinho, galera. O telefone da firma tá tocando aqui. Eu tô de plantão indo pra ajudar. Só um momentinho. 5 segundinhos e já tô de volta aí, tá? Eita, nós. Pimba! Pimba! Perdão, galera, perdão. Trabalho. Deixa eu botar aqui, voltar. Voltamos. Meu cabelo não tá mais ajeitado aqui, ó, cara. Eu fiquei horas no cabeleireiro. Agora se desajeitou, mas tudo bem. Voltamos. Estamos aqui ainda vivos. Foi rapidinho. Sangue de Jesus tem poder! Tem poder! O sangue de Jesus tem poder! Faz o inferno estremecer! Agora ficou mais ou menos de novo, né? Ai, meu cabelinho tá bonito. Eu dou suporte e consultoria. Tá. É bonito falar isso aí, né? Pintar desse jeito, suporte e consultoria. Imagina ter que ir em cliente, né? Com essas pinturas na cara ainda. Cara de plantão e tem que ir em cliente, né? Mas tudo bem. É a vida do streamer, amigo. Ah, deixa eu só... Peraí. Pronto. Tô bonito de novo, né? Vai dizer. Vambora. Abre a porta aqui, amigo. Ah, já veio de novo. E agora, velho? Pra onde é que eu vou? Porta. O bicho vindo, moleque. Ai. Pode. Foge! Ah, ele tá aqui ainda! E agora como é que eu vou subir? Ai! Não, não quero morrer não! Pula! Não deu. Vambora. Agora eu sei que tem que cair aqui do buraco. Pera aí. Vamos pra cá. Shut up! Let me think for a minute! Quiet! Ai, tá ali o bicho, tá ali. Vamos se abaixar. Vamos lá.
Tá. Dá pra ir por aqui. Tá, mas o... agora? Tem um cara ali. Se eu abrir a porta, tem outro aqui. E agora? Eu tenho que abrir e sair correndo? Ah, ele veio, me viu? Que é isso? Eu fechei a porta por dentro e fui pra fora. Todo torto. Vai, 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 vai. Ai, corre, negado. Ai, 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 que é isso? Você vai fazer algo que eu esqueci. Também não sei dizer o que tem que fazer aqui. Morri de novo, velho. Ai, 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 ai. Essa parte aí tá tensa, tá tensa, tá tensa. Não, não entendi, cara. Eu fechei a porta, tava lá. De repente tem... Saí pra fora do brick. Fecha... Feche portas atrás de você para atrapalhar, tá? Ok, eu entendi essa parte. Vamos passar por aqui então. O que foi aquilo, velho? Isso aqui não abre. Aqui que eu não sei o que tem que fazer. Fica atrás da porta aqui. Evo! Ai! O que eu tenho que fazer aqui, velho, pra conseguir passar? Vamos passar por aqui. Ele já acionou outro aqui. Ué. O outro lá não. Ah, o outro lá é pelo som. Ai. Eu peguei as portas quando eu tô dentro do lugar. Vai, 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 corre. Vamos tentar se esconder lá. Meu Deus do céu. Ai, o outro tá ali. O que eu faço aqui pra despistar esse desgraçado? Olha isso, velho! Eu fecho a porta, eu saio pra fora! Tem bug louco! Pera aí. Tem lugar pra me esconder aqui? Olé! Para de correr atrás de mim, desgraçado. Entra aí. Ah, velho, não dá. Eu não consigo fugir desse cara. Como é que eu fugi? Fechar a porta. Ah, agora eu fechei a porta, Carlos. Ah, agora sim. Eu fico atrás da porta, ela fecha e vou pra fora. Não, é pra sair, é pra entrar. Achei que eu ia fugir dele, agora me ferrei. Me mata logo, então. Chega. Vem cá, vou te dar um soco agora.
Ei, ai. Tchau. Nossa, velho. Eu nem queria viver mesmo. Eu tô parecendo Michael Jackson agora, ó. Topitzinho. É, bem igualzinho, né? Michael Jackson, tudo a ver. Jogar pegado pelo host, meu querido. Tamo junto, valeu! Boa noite, bem-vindo. É, uma hora dessa tinha que ter uma arma. Tá, esse cara aqui é só fazer silêncio pra ele, não precisa passar perto dele. Ou tem que... Ah, certamente tem que acionar alguma coisa aí, ou desligar alguma luz. Vamos ver. Valeu, meu querido! O cara tá ali. Eu não estou aqui. Estou apenas um streamer passando por aqui. Aí a bateria. Mas é só isso? Tem que ter alguma coisa decente aqui pra... Eita. O que foi, galera? Gostou dos meus olhos, né? Minha saúde. Tem saúde nesse jogo? Tá. Eu não posso nem abrir essa porta aqui. Como é que eu vou despistar esse cara? Eu tenho que abrir e sair correndo, isso mesmo. Você é um desses Murkoff sons of bitches, não é? Eu quero mostrar algo. Eu gostaria de ficar aqui. Vou tentar fazer isso. Pessoal pelado, ixi. Tenta não morrer. Ai, meu amigo. Ele me viu aqui? Não, não me viu mais, né? Não pode. Obrigado pela dica, vida. É, não, aqui não me viu. Tem gente pelada aqui. Eita, nós. Vou ajeitar aqui um pouquinho. Eita, nós, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos sair aqui. Ok. Vou abaixar aqui de novo. Ó, o cara não tá mais lá dentro, então, né? Fechado também, só pra dar aquela testadinha. Tenta convidar seus jogos. Não entendi. O cara não tá mais aqui, né? Ele tá aqui ainda. Então. Vou trancar? Não. Ah, eu sou muito bom despistador. Ok. Abri a portinha lá, né? Por que que eu tô achando que vai dar M aqui? Bugou a porta de novo. Ai, não me viu. Ah, ele me viu? De que jeito? Bom, não sei pra onde é que tem que ir. O cara saiu dali agora.
Não me pega. Aí, agora foi. É isso mesmo? Ih, é isso mesmo, velho. Ixi, peladão. Beleza, agora uns pelados correndo atrás de mim. Fala, Josefano! Beleza, meu querido? Boa noite, tudo bem? Como você está? Meu rapaz, você está bem? Bem-vindo. E os pelados sumiram. Velho. Preciso de um cartão, ok. Eu fui tentar abrir ainda. Vambora, vambora, vambora. Eita, pô! Fudeu de vez! Ixi, essa porta tá lá embaixo. Peguei. Corre. Corre que eu tô cagado. Vai. Abre. Ó o bicho vindo, moleque. Aí, fecha a porta. Isso, tá todo mundo tranquilo, Ixi, tá nada. Saia pelos chuveiros. Ai, meu Deus do céu, você pelo ralo, meu querido. Fala, Wii! Boa noite, meu querido. Ah, meu Deus do céu. Ai, o chat e tudo me apoiando. É você, Satanás. Ai. Ai! O que que me matou ali, velho? Vou fechar a porta aqui. Tem que correr aqui então. Vou correr. Ai. Peladão. Meu Deus, peladão na minha mira aqui, velho. Sangue de Jesus tem poder! Tem poder! O sangue de Jesus tem poder! Faz o inferno estremecer! Sangue de Jesus agora, galera, vai! Foi, sangue de Jesus tem poder! Peladão fugiu. É só invocar o sangue de Jesus! Abriu a porta. Aí. E agora? Pra cá? Abrir. Aê. Ah, ótimo. O que que eu fiz ali? Ótimo. Ah, ele abriu. Aqui. Vai. Aí, ri. Não, caí de novo. Ah, não, velho. Eu caí na parada ali. Não revela a malandragem, vizinho.
Pula lá, vizinho. Que isso, velho? Que isso? Ai, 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 ai. Eu tento pular ele. Eita. Ah, vambora. Vamos correr aqui já. Ó, subiu aqui de boas. Agora vai. Meu Deus do céu. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Ai, aqui. Sai. Não, não, pra cá. Ai, ai. Ah, eu tomei um tapinha. Sai. Onde é que tem que ir? Janela, não. Ai, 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 ai. Sangue de Jesus tem poder. Tem poder. Vamos de novo. Agora vai. Vamos morrer não. Agora vai. Tem outro lado pra ir aqui? Não tem, velho, é fechado. Aqui dá pra abrir agora. Meu Deus. Que é isso? Eu morri? Não. Mas eu acho que eu não caí num lugar muito legal. Eita, nós, velho. Fala, famosos! Boa noite, meu caro, bem-vindo! E se comecem os jogos! Como você está? A placa de vídeo está capturando a 60 FPS. Na verdade, não é a placa de vídeo, não. É o app do Windows. MK, pode não estar funcionando? O bot morreu. É a placa do Windows, porque senão eu não consigo escutar as interações de vocês. Daí eu tive que deixar sem a placa. E aconteceu alguma coisa aqui. Opa, voltou. A minha TV desligou. Agora voltou. É, o Scott Bot tá. Mandou pra fechar aqui. Tem coragem. Ah, ele já me viu. Ah, velho. Ah, agora não dá pra sair. Me pegou no quartinho aqui. Morreu. Tá piscando ele embaixo da cama. Ah, tá. Qual sua próxima carreira? Amanhã vocês passam no canal que vocês vão descobrir qual será o próximo. É surpresa, surpresa. Hello, kids. How are you? Welcome to the game. Vamos esconder aqui debaixo então, ó. Dica do Ranieri. Lá vem ele, velho. This weekend Halloween! Vai. Só nunca vendo. Corre, negada! Vai. Tem que ir com a câmera mesmo. Ai. Tô cagado. Ainda bem que dá pra ver muito sem a câmera, né? Sabe quantas vezes já morreu? Acho que já morri umas 8 vezes, eu acho. Não mais. Preparou ali. Ah, não. Ah, achei que... Vai, corre. Não, tá fechado.
Corre! Fechado aqui. Opa, vou tirar a câmera. Vai, vai, passa por aqui, passa por aqui. Salvando, acho que deu bom. Ei! Por que fazer isso, filhão? Ô, filhão. Como assim? Não assim. Ok. Abri. É um lugar muito auspicioso pra... Vamos igual. Fala, Terce! Eu vou me fechar aqui e me disfarçar de louco. Boa noite, TRC. Como você está, meu caro? Então bora. Vou abrir. Não é por aqui. Eu acho que não. Vamos por aqui. Alguém fez xixi na cama, hein? Esse cara veio atrás de mim aí. Você é meu amigo? Oi? Tá aí, vizinho? Eita! Você é o Refico. Cobrando o susto do leitão. Esqueceu de comer? Fala, Junior! Boa noite, meu caro! Bem-vindo aos jogos! Adorei a live. Obrigado, obrigado, meu caro! Você está meio pálido. São seus olhos, TRC. É pra ser o cara de Jogos Mortais, mas acho que deu uma rateada no meu cabelo agora aqui. Eu estava mais bonito. Na verdade, deu uma baita rateada aqui. Peraí, deixa eu ajeitar aqui. Aí. Valeu, valeu. Tá, agora nós temos que ver onde é que a gente tem que... Ah, aqui, ó. Já achei. Vamos subir aqui, dar aquela puladinha aqui. Eu não fico com medo, é fácil pra te falar, né, meu amigo? Ok, fica aí. Ah, vai! Bem-vindo. Que comecem os jogos. Que é isso, meu caro? O pessoal aqui é meio paraná. Ai, meu cara, como é que eu vou passar aqui? Sai daí, o sangue de Jesus tem poder! Tem poder! Tem poder! O sangue de Jesus tem poder! Faz o inferno estremecer! Passei. Vai, filhão! Aí. Eita, meu amigo! Cara dura, é. Fez igual, meus parabéns. Deixa eu só botar o microfone mais pra cá, que eu tô me afastando um pouco da TV aqui. Tá um pouco tensa a coisa aqui, mas vambora. E tem que sim, tem uma coisa pra que preste. Ah, o cara bate aqui em cima. Sai daí. Ai. Vai, vizinho. Calma, tio. Ih, não dá pra abrir.
Ferrou. E agora? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Por aqui não dá pra passar, não. Vamos lá, vamos lá. Eu tô voltando? Sai, não, solta, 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 solta. Ai. Meu Deus, mal e cruel é pouco, velho. Ele é mal e cruel. Troca pilha, troca pilha, troca pilha. Meu Deus do céu, cada cagada eu tô tomando aqui, velho. Vai, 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 salvando. Tem umas patirias por aí? Acho que não, né? Ai, ai, ai. Foi. Alguém fez xixi aqui, hein? Alguém mijou aqui, hein? Alguém mijou aqui. Valeu, meu caro, valeu. Esconder. Então já viu, né? Fudeu de vez. Se esconder, fudeu de vez. Que é isso aqui? Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Fala, Tuga, boa noite, meu querido! De boas! Qual é o objetivo? O objetivo aqui, eu acho que é sair desse manicômio agora. Ele entrou antes, não sei porquê, agora tem que sair, pô. Vai morrer! Não, não vou morrer, não. Pra que esse som? Não bota um pagodão, uma coisa assim. Ai, meu Deus, só parou, parou, parou. Aí, parou. Até pra dar medo, bota um pagodão. Aí. Aí, agora tá de boas. Luz do dia. Não é luz do dia, não. Novo objetivo. Troque a cueca. Som top. Ok. Vou ter que entrar pelo cano. Carregando. Entrei pelo cano. Ok. Bora lá. Agora é fantasma, é isso mesmo? Não, fantasma não. Fantasma não. Acho que tem uma infestação de rato aí, pelo jeito. Mas eu só acho. Ok, uma coisa bem natural de se achar. Escadas e mãos e órgãos. Tudo de boas. E aquilo lá na frente? Ah, passagem. Por lá então. Aí. Fala, Corujão! Tudo bem, meu cara? Meu caro?
Quero saber se ele tem o... coragem. Tem coragem. Essa parte é tensa. Tá tensa todas as partes pra mim, meu caro. Descarrega a água girando duas válvulas. Adoro girar válvula, velho. Eita, nós! Eita! Ô, louco, bicho! O cara já me viu! Corre, negada! Corre, negada! Ih, não dá pra passar por aqui, não! Ah, eu já tomei uma na cara aqui! Travei! Não deu. Volta lá, vamos voltar lá. Vamos voltar lá, vamos escutar o meu caro. Tem que descer por aqui? Vou descer não. Não, né? Tá, eu tô aonde? Isso. Eu queria ver esse mapa, mas eu acabei indo pra lá. Só seguir os canos. Ótimo. Seguir os canos e trocar a cueca. Duas dicas que eu não vou esquecer. Ai. Vamos lá. Tem que dar uma dribladinha nele. Ai, será que ele tá aqui ou não tá? Tá ali ele. Abaixa aí, filho. Oh! Correu. Abaixou! Lá vai! MK! Vai! O gordão não entra aqui, né? Não consegue. Sou muito corredor, hein? Aqui, né? Aí, ó. Ah, credo, aqui tem coragem. Vamos contar piada, né? Não, eu tô... Aqui tá feia a coisa, tá feia a situação. Eita nós, velho. Valeu pelo rosto de corujão, obrigado, meu querido. Beleza, um lado já foi. Falta o lado de lá. Tem uns barulhos aqui em casa, agora quando eu caguei tudo. Vambora. É o meu cachorro. Vai. Guilherme, obrigado pelo host. Valeu, meu querido. Tamo junto. Se ia tá feio, pensa dois que tá aqui jogando. Vai reto, vamos reto. Vamos correr aqui, velho. Acho que é só um bicho que tem aí, né? Acho que agora vai. Vai, filhão. Vai. Ixi, não é por aqui não. É que me perdi aqui agora. Não é por aqui. Aí. Fecha a porta aí. Tá de boas. Agora foi, hein? Agora foi! Olha ele, ó.
Ok. Vai ter um barulho aqui em casa, velho. Tô cagado. Eu acho que é o meu cachorro com... Tá. Agora veio a parte que eu não sei o que eu vou fazer na minha vida. Será que você me escondendo naquele cantinho e me vê? Vai ficar aqui no canto. Ele não me vê, né? Ele não vai me ver. Tá normal, vou ter um armário. Vamos lá. Eu travei na porta, velho. Isso, lê o chat depois. Se... em vez de eu ler o chat antes, né? Daí eu teria sabido o que, que tinha que ser feito. Deu trabalho. Então, agora já tá. Onde é que eu tô? Peraí que eu me perdi. Não, já tô aqui. Ah, já, agora foi. Eu salvou aqui. Já abriu. É, não precisa ir pra lá. Beleza, vamos descer aqui então, de boas. É a patroa que chegou, velho. Eu tava tomando uns cagaços aqui, é a patroa. E né? É ela que tá aqui, velho. O bot não tá funcionando, não tá funcionando. Entrou em... Ele tá com medo de ficar na live, daí ele saiu. Os caras tão mexendo nos bots lá. Gente do céu. Tá gente bonita aqui. Vamos dar aquela puladinha. Dá pra correr. Fogaça. Eu nem fiquei com medo. William, valeu pelo host, meu querido. Tamo junto, valeu! Tava carregando peso, ô louco, velho. Amigo. Ai. Vamos lá. Só um pouquinho aí. A patroa chegou aqui. Dando risada em mim aqui ainda. É isso, velho. É isso. Ok, vamos abrir a porta aqui. I can tell we're the same. You still know it's real. The doctor said it, you know, right? Doctor died before he started working here. What kind of experiments? Desce. Vamos descer aqui. Ah, meu amigo, tá tenso. Eu não sei se eu fui pelo lado certo, acho que sim. Que isso, é sangue? Ah! Haja coração. Vamos lá. Ai, galera. Vamos me recuperar um pouquinho aqui. Vamos fazer o sorteio de uma conta pro aí pra vocês. O que vocês acham? Sorteiozinho de boas? Pode ser? Vamos fazer um sorteiozinho agora e daqui a pouquinho vamos sortear um jogo aí pra galera. Um jogo de terror, hein? Vamos pra uma Maxer. Opa, boa, Corujão. Vai ficar show, hein? Vai ficar show. Bora o sorteio de uma Pro aí. Pontinha Pro pra galera ficar profissional no nosso mixer. Vamos então colocar... barra giveaway now. Bora. 1, 2, 3 e... O Mid ganhou! Parabéns, meu querido Mid! Parabéns, cara!
cara do James nem combina, é, combina. Uma conta pró, conta pró, conta pró, Rani. Beleza, beleza, valeu. Daqui a pouquinho tem sorteio de um game, hein, galera. Um game do tema aí de terror. Lembrando que eu vou ter 7 dias aí, 7 jogos, 7 sorteios aí pra galera. Mid, tu levou o jogo, hein, Mid? Parabéns! É um jogo, levou uma conta pró. A conta pró do Mixer. Deixa eu ajeitar meus cabelos aqui. Isso, olha só. Observator. Observer. Esse jogo é legal, esse jogo nós vimos lá na E3, conforme diz o Felipeirama, né, na BGS. Comigo vocês têm menos chance de morrer, ai meu Deus do céu. O cagaço é sempre grande aqui, Guilherme. Vambora. Zerei no PC. Pelo jeito as conquistas dele... Adoro os dois lados por aí. Como sempre tá fechado, né? A conquista dele parece ser meio complicadinho, eu acho. Tem que zerar sem morrer, alguma coisa assim, por quê? Até agora eu peguei duas conquistas só. Ok. Nem tô com medo de nada. É. Vamos por aqui. Ok, nada aqui. Ah! É sempre bom ter uma porta com uma coisa assim. Tô cagado, velho. Vamos passar pra cá. Essa parte é tensa. Tem que pular pra lá, eu acho. Adoro água. Nossa, só na câmera, velho. Não dá pra enxergar nada aqui. Caramba. Olha, meu vizinho. Eu tô abaixado. Ixi. Não vai estar viva, né, tio? Não. Vai. É o Deus do céu, meu querido. O medo dos bolares. Que é isso? Ok. Vai. Bugou aqui? Aí. Foi. Tá de boa. Corre, negada! Tomei um susto agora, vem só no corre, negada. Ai. Botei mais duas pilhas. Meu Deus. Muito terror. Corre, filhão. Tu não corre? Vou me basear na parede aqui. Nem me fale, cara. Nem me fale. Eu tô nas orelhas aqui. Adeus, repórter. Você vai morrer. Meu Deus do céu, Guilherme. Eu acho que ele tá ali na frente.
Acho que ele tá ali na frente. Meu Deus. Eu tenho que ir ali, né? Fala, Midge, só um pouquinho, só um pouquinho, só um pouquinho que tá tenso. Meu Deus, como é que eu vou subir ali? Ah, tem que ir na plataforma. Pilha, pilha, pilha. O sangue de Jesus tem poder! Tem poder! Tem poder! O sangue de Jesus tem poder! Faz o inferno estremecer! Vai, vai, filhão, corre! Vai, faz alguma coisa! Não se agacha! Corre, filhão! Vai, pula! Vai! Isso! Cheguei a suar agora! Ai, ai, ai! Até eu fazer a live hoje, vou desistir! Meu amigo, eu te entendo, tá aí desse jeito. Eu te entendo. Vambora. Meu Deus, eu me sinto com a sombra agora mesmo. Eita, nós. Ah, não, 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 não! Uh-oh. Get back! Get back! Pega o despistador de gente ali. Nem eu sei como é que eu fui tão rápido nessa parte. Aliens. Aliens. E o cara saiu se mijando ali, hein, pela corridinha que ele deu. Ok. Ixi, tá acabando as baterias aqui. Ai, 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 vocês estão só me incentivando cada vez mais a pior parte do game de espera. Ok. Por que o cara não olha pra... Aí, olhei, olhei. Na verdade eu tenho que olhar. Corre, negada! Corre, negada. Vou entrar aqui. Não. Ah, pessoas mortas. É o que sempre tem todo... Toda a dispensa, né? Carne. Carne de porco. Você vai terminar rapidinho? Tô perto do final aqui ou não? Não, não, obrigado. Eu deixei aqui. Faltou bastante? Ah, falta, falta. É, achei que não ia dar pra terminar hoje mesmo. Olha aqui, tem um. Ah, tem que segurar. Deve ter umas 6 horas de gameplay, uma coisa assim? Deve ser, né? Ó, o famoso sabe até as porcentagens que o cara fez. Ai. Ok. Vambora. Vamos subir aí, né? Não dá pra subir. Vou voltar. Que é isso? Eu tenho que abrir? Tem que abrir? Parou de bater, eu acho que eu posso ir, né? Pera, vamos perar. Cara, meus pêsames, ai meu Deus do céu, o pessoal me dá um incentivo. Quando é que eu corro? Eu já vou achar algum lugar pra correr. Vai. Vai, agora vai. Ah, meu Deus.
Vou abrir aqui, hein? Vou abrir. Ah não, tem que falar mais pra lá. Força, filhão. O cara é meio cagado, velho. Aí. Segura. Corre, segura. Segura. Porta da Esperança. Corri, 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 corri. Não abre. Não abre aqui também. Bom, bom. Até agora nada. Aqui não. Ah, beleza, beleza, beleza. De boas, tá tranquilinho. Tá na paz agora. Ok, deve ser por aqui, né? Meu Deus do céu! Atenção, esse vídeo é para o público adulto. Vai ter partes. Isso aqui, meu Deus, eu abro aqui, Luizinho. Ixi, eita, eu acho que não, acho que eu tinha ufa. E agora? Eu tenho que ir pra lá? E agora? Não, eu tenho que morrer, né? É, tem que morrer, né? Tem uma cadeira da sala do louco. Eita, nós. Aqui não tem mais o que fazer, né? Não tem como passar. Morre, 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 morre. Morre. A porta tem que empurrar. Ah, tem que empurrar, fechar a porta. Isso. Ah, tá, tá, tá. Então. Tá de boas, tá de boas, tá de boas. Abrir. Ah, aqui. Vai. Vai, vai, filhão. Vai, filhão. Empurra, filhão. Stop it! Uhul! E agora? Oh, oh. Oh, oh. Ai. Ah, não abre. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ô louco, voltei! Olé! Aí também. Ixi, tem três? Tem três! Tem três! Tem três! Meu Deus, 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 peraí, parou, parou, parou.
Glória a Deus. Pausa, meu chat, peraí. Na sala... Lá da frente tinha um buraco na parede. Deus, vamos lá, então. É aquela última sala que eu entrei, então. A última sala tem um buraco. Você abre a porta, vem na frente, tem um direito, esquerda. Nossa senhora, o famoso tá... Você abre a porta, vai em frente, pega a direita. Frente, direita, esquerda, frente. O homem decorou as paradas aí. Ah lá, cheio de buraco. Cheio. Poder fazer maratona, hein? Uhul! Meu Deus, não terminou! Não! A porta aqui! Ah, não! Ah, não! Não! Não, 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 não! Você é Satanás! Você é Satanás! Meu Deus, eu... Ah, meu Deus do céu. Onde ele errou? É aí mesmo? Pula. Ai! Eu já tinha pulado, eu voltei, pulei. Era pra pular pro outro lado. Eita, errou! Bom, vambora. Mas aqui não tem... Ah, aqui, ó. Ah, aqui em cima. Tchau. Ah! Que é isso? Mas só tem gente feia nesse treco aqui. Bullshit priests guy, aren't you? Pablo, valeu pelo host, meu querido. Tamo junto, valeu. Brigadão, brigadão. Se prepara, meu. Estou sentindo uma treta. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs, inside the car at all times. Corujão, corujão, eu tô apavorado com a coisa. Tá, e agora? O que que eu tenho que fazer aqui, velho? You know, I love the mountain air up here at night. You want to head out and take a stroll? Go ahead, I'll wait here. Go on, run free! I'm in no hurry. No? All right. Those are the grindstone, I like that. Okay, then. Eu tô pasmo aqui. Okay. Vambora, vambora. Eu sou o que tá falando comigo. Eita. Eita. Vamos aí. Definitely not coming to any use anyway. Because you told I was just tired of licking. Meu Deus do céu. Aqui estamos. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. We'll just need a second to wash up and
Quando você sair dessa cadeira, vai dar... Olha ali a bunda do cara, velho! Que é isso? I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know. I hope you haven't been letting him confuse you with all this. Que é esse cara fazendo bundinho, hein? Holier than thou, Bible thumping. Like a... No offense to the man, but I sometimes worry he might just. É, não, vou falar Buda. It's understandable when people get scared. There's like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete thing now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all money's gone? Okay. And that's what I'm here for. Make you. Mas o tio só tem arma, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. You paying attention? Não em mim, velho. Don't pass that on me. Não, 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 não. Better, right? Here's how we cheat here. We made the consumer didn't need the production. Meu Deus. Ah! Ai, ai, velho. Que é isso? Eu tenho que chacoalhar o drink aqui. Chacoalha, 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 chacoalha. Como é que é o negócio? Chacoalha os dois aqui? Aí. Meu Deus do céu, velho. Tô sem os dedos já, velho. Que é isso? Que é isso, meu Deus? Corre pro corredor, meu cara, eu não consigo nem falar. E não abre. Meu Deus do céu, velho. Olha isso aqui. Que é isso? O cara tá até sem partes, velho. Tô com medo. Vai embora, eu quero ir embora daqui. Pode levar! Ai, meu Deus. Eu preciso de uma chave aqui, beleza. Ótimo, ótimo, ótimo. Valeu, Ed, pelo host, meu querido. Tamo junto. Na frente parece porta de ferro. Dá pra entrar aqui? Meu Deus. Ai, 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 velho, tô com o coração na mão aqui. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Poder. O sangue de Jesus tem poder, faz o inferno estremecer. O que você está fazendo? Eu voltei? Eu voltei? Corre! You fucking get out of here!
corre, corre. Ah, ali não. Meu Deus do céu. Pera aí. Au. Aquela porta tá fechada. Essa porta ali eu tenho que abrir? Eu não vou conseguir abrir com o cara atrás de mim aqui. Ai. Tem que... Eu não tenho como sair não, não voltei, eu tô em outro lugar? Que é isso? Aqui tem... Ai meu Deus do céu. Ah, não vou ter conseguido. Não vou conseguir. Ai, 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 ai. Fala, Hard Click! De boas! Ei! Ó, a patroa voltou. A patroa voltou, não voltou. Chegou no chat. Eu não vi a porta. Vi a porta, vi a porta, vi a porta, vi a porta, vi a porta. É aquela lá, né? Onde é que eu tô? Eu voltei, não. É que o problema é que eu tenho que passar desse cara aqui, eu acho. Ô, louco, tem mais lugar aqui. Let me tell you the dream! Ô, louco, como é que eu... Essa aqui? Essa aqui, né? Essa porta aqui? Vou ter que empurrar ela. Só que eu não vou conseguir empurrar ela com esse cara aqui. Me estripando! A sala do corpo deve ter outra... Outra porta. Corporate luncheons and golden parachutes. Where are the survivors? Where are the sharks? Ah, minha mão tá sem um dedo! Ah, meu Deus do céu! Ele tá atrás de mim, tá de mim! Ah, ele tava atrás! É, morreram não. Ah, minha buchada! Ai, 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 ai! Obrigado, obrigado, valeu, obrigadão, meus queridos. Os alertas, o Boot faleceu. O que que houve? Aconteceu algo? Eu não vi? Peraí. Aconteceu algo que eu não vi? Já aumentou a rede. Não, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, oh, Hard, obrigado pelo host, meus queridos, Hard. Acho que... Mas já deu rage. É difícil dar rage, cara. É difícil, é difícil. Salve, Bold! Obrigado pelo host, meu caro famous. É Bold Alkite, salve meu querido! De boas? Bem-vindo, cara! O cara tá aqui. Ele tá aqui? Buddy! Ah, como é que ele me... Eu não tô entendendo como é que ele me viu. Aqui tem uma porta, será que abre? Abre. Ah, dá pra passar por aqui. Ó, oh, beleza. É verdade, Guilherme. Guilherme tinha falado. Corre, negada. Vamos me esconder aqui atrás. Que aqui eu acho que fica de boas. Bulik. Bulik. Ah, desculpa, eu não tô conseguindo ler.
Será que você vai dominar esse jogo hoje? Vou jantar. Beleza? Vai lá, Guilherme. Boa janta lá pra ti, meu querido. Onde é que o cara tá agora, velho? Eu não consigo enxergar ele. Ele tá aqui. Corre. Só corre. Tá, mas de que jeito? Dá pra pular por cima na cama? Só corre, só corre, só corre. Agora eu entendi o que tem que fazer aqui. Vamos me esconder de novo aqui. Vamos me esconder de novo aqui. Surprise, surprise. Obrigado, famoso. Obrigado, cara. Obrigado pelo apoio, meu querido. Vocês que são maravilhosos por estar aqui me acompanhando nesses cagaços aqui, esses streamers que não joga nada. Vamos pra cá. Vamos pra cá. Dá pra passar por baixo da cama? Ah, tem um cara ali se mexendo. Eu pensei, meu Deus, o que é isso? Agora vai, agora vai, agora vai. Tem uma câmera aqui, velho. O que era mais velho? Coisa nem câmera tinha. Vai, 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 vai. Agora vai, vai, mano. É MK do Brasil. Vai, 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 vai. Força na batuca. Vai, meu querido. Corre, negada! E agora? Ixi, ferrou. Ah, não, pra cima. Pra cima. Vai, vai, vai. Vai. Foi, hein? Foi, hein? Consegui, hein? Uf. Ah, não vai dizer que tem mais coisa aqui. Eu voltei? Não, não voltei. Tudo meio parecido, velho. Eu achei que tinha voltado, meu Deus do céu. Se faltava que tinha voltado aqui. Porta, porta fechada, uma cruzinha na porta. É sempre bom, né? Ok. Telefone mudo. Telefone mudo não pode tocar, né? Tá escrito aqui. Ok, bora lá. Bora lá, bora lá, que o cagaço tá grande. E não. Eu vim daqui. Fechado. No open. Ah, tem uma porta ali, né, velho? Não abre essa porta? Ah, tem uma chave piscando aqui. Quem sabe pegar a chave, né? Escondi, me escondi, me escondi. É, chave, né, rei? Deus o livre, esses caras aqui não pegam. Salve, meu querido rei, beleza? Ai, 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 ai. Meu Deus. Meu Deus. Obrigado, meu querido Burke. Eu sou meio perdido nas paradas mesmo. Eu não sei se é incentivo, mas valeu, valeu. Obrigado por ter curtido lá, cara. Obrigado por ter junto com nós. Eu voltei, cara. Eu não acredito que eu voltei. Eu tenho que ir naquela porta. É verdade que eu voltei? Eu voltei. Sorrinho, obrigado pelo follow, meu querido. Tamo junto, valeu! Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Vamos lá.
Tô perdido de novo. Eu peguei uma chave agora. Eu tô empurrando assim, ó. Eu tô com medo, eu tô cagado, velho. Aqui. Deve ser isso aqui. Vai, abre. Chave? É uma chave. Uhul! Não, amigo! Que é isso? Não! Sai! Eu achei que ele ia morrer. É, e agora? Ele ia morrer aquele cortar no meio simples. Ok, desce elevador. Não. Sai daí. Tá. Tem que abrir aqui ainda, só por causa desse fresco ali. Ai. Queria me abraçar que nem Slender, é bem parecido mesmo. O Slender vai estar aí sábado. Sábado vai estar eu, a patroa, jogando Slender. Novamente. Ok. Eu ia embora. Vamos pra cima. Tem nada pra cima? Vamos pra baixo então, né? Meu Deus do céu, vambora, velho. Ai. Vou jogar ele também. O Slender tá baratinho, né, galera? Quem quiser comprar, quem quiser adquirir, R$2, acho, tá? Dois e pouquinho. Vai ser. Leito, outra vez. Vamos ver o que vai mais aparecer aí. Vai ser a semana inteira assim, hein? Só nessas. 2,85, isso. Quem quiser pegar, galera, até se quiser pegar aí pelo chat, eu agradeço. Dá pouquinha coisa pra nós, mas já dá uma ajuda a ver se a gente tá se esforçando na parada. Temos aí. O Outlast 2 eu acho que tá em promoção também, se eu não me engano. O 2 tá R$27 até, eu acho. Se vocês quiserem que eu coloque aí, é só me pedir. Mas não sei se tá funcionando até. 29? 29,2, né? Pegou? Boa, meu querido. Esse boneco. Muito medroso. Medroso. Vambora. Aqui. Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others. É o cara que tá vivo ainda. Meet me outside. Tá vivo não? O Lúcio também tá vivo. O padre. Tá lá fora. Obrigado, padre. É bem fácil dizer. Me conta lá fora que eu tô indo. Patrick. Ok, agora temos pessoas queimadas. O faxineiro tá faltando. Vamos abrir os banheiros aqui pra ver se a gente acha alguma. Uma bateria. Não dá pra abrir não. R$21 pelo demo do FIFA, opa! Colocar o Slender? Já vou botar agora então pra vocês, só um pouquinho, galera. Só vou trocar pelo Slender ali. E daí já continuamos a live. E daí já dá uma ajuda. Opa! Obrigado, Ranieri, pelo donate, meu caro! Obrigado! Uhul! Mais um donate da noite, hein? Brigadão! Deixa eu botar aqui ligeirinho, ó. O Slender pra galera, hein? Se o meu computador não deixar. Não consigo tirar o olhar dos seus olhos e só esse alerta me fará fazer isso. Olha só que sexy essa parada, meu Deus do céu. Fui assediado virtualmente agora. O Corujão tem... Esse tem estômago, hein, Corujão? Tu tem estômago, né, meu querido? Pera aí que eu... Deixa eu ver aqui. Só um pouquinho, galerinha. Só vou botar o Slender aqui. Eu tô... Pera aí, deixa eu... Eu vou ter que ir pro lado aqui. Uh,
Eu tô preso aqui no meu casaco, não consigo me mexer. Só um pouquinho, só um pouquinho. Slender Alive Survivor. Vou botar aqui, só um momentinho, galera. Feito. Só atualizar aí, eu acho que... Ou já aparece, não sei, acho que ele já tá aparecendo na hora. Já botei o Slender ali. Para vocês. Para vocês, gente do céu. É, não, agora temos uma mulherzinha falando, hein. Valeu, brigadão, brigadão, meu caro Rani, valeu. Obrigado a toda a galera que tá nos acompanhando, nos incentivando, né. Dando aquelas dicas aí e aqueles truques e dando aquele cagaço junto com nós. Vamos lá, vambora. O que é aquilo? Meu Deus, já tô olhando pra parede e já tô achando que é... Que é bicho. Passado foi eu. Eles querem me matar do coração, né? Coisa pra se esconder, já viu, né? Já viu. Tem uma coisinha aqui. Foi R$2 de barbada, vale a pena dar medo igual esse aí. É a bicicleta vermelha, estacionei aqui, não deu pra trazer pra cá, mas... Mas a próxima vez que eu vier de bicicleta, eu deixo ela estacionadinha aqui. O Slender nós vamos jogar ainda, se vocês quiserem ver, Corujão. Vou jogar ainda o Slender. Nós vamos continuar, nós paramos num pedaço lá, vamos continuar. Mas é bem cagaçador também. Eu tô voltando ou tô indo certo? Tô perdido aqui no banheiro. Eu perdi. Aqui. Não joguei... graficamente não é muito bom. Mas é assustador, cara. Dá pra dar um cagaço. O cara que nem eu. Joga tranquilo ele. Ah, joga. Primeiro jogo que eu joguei em live. Obrigado, Zubline! Obrigado pela compra aí, brigadão. Galera, quem quiser comprar aí, ó, vale muito a pena. Nós vamos jogar ele. Se vocês quiserem trocar uma ideia, Se vocês quiserem ver como é que foi. Oh, cara, hein? Murkoth took so much from us, used us. Tô de boa, filhão. Tô de boa. Obrigado, obrigado pela compra. Vambora, vambora. E daqui a pouquinho temos um sorteio, hein? Daqui a pouquinho temos um sorteio. Deixa eu só achar mais esse brinco aqui. Eu tô voltando? Acho que eu tô voltando, né? Não. Não, eu caí aqui dentro. Tem que apagar o fogo aqui, né? Vamos pra cá. Apagar o fogo do rapaz. Porta aberta aqui. Deitado. Vai, pra cá. E a filha quis ele. Também gosta desse tipo de jogos. Vambora. Acho que é pra cá então. Não, mas não tem nada pra cá. Ué, perdi aqui. Ah não, é aqui o briquezinho aqui.
Filhão, vai fazer um curativo nessa mão, filhão. O legal é que ele tá sem dois dedos, tá de boas ali. Filmando, gravando tudo. Não precisa nada, tá de boas. Ok, deve ser isso aqui. Ah, meu Deus, liga duas válvulas primeiro. Então vamos lá. Ok, vejo. Droga. Já me viu? Já me viu? Nossa! O cara tá vendo de longe, hein? Desejo tudo de bom pra você, seu... Obrigado, obrigado, meu querido famoso! Obrigado! Vai matar, coitado. Olha! Como é que ele me achou? Eu tava quietinho ali, eu tava conversando com o pessoal do chat, poxa. Ah, tu cara sente cheiro? Só um pouquinho, só um pouquinho, só um pouquinho. Só um pouquinho, só, já respondo, já respondo, já respondo. Fala, pode perguntar, meu cara, pode perguntar, pode perguntar. Que é isso? Somebody's very dirty, isn't he? Que é isso, meu querido? Cara, eu sou muito fora, velho. Cara, eu sou muito fora. Ah, aqui, tem que ligar. Boa. Ai, ai, fala! Ai, meu Deus do céu, eu já tô até trocando os nomes das pessoas aí. Assédio, assédio? Para de dar banho nesse cara, velho. Isso aí tá meio constrangedor. Meio constrangedor é pouco, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. O cara tá ali, o cara tá ali. Ai, meu Deus do céu, me viu de novo. Ótimo. Vai, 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 vai. Meu Deus do céu. Eu não sei onde é que eu tenho que ir aqui. Tá, eu fui lá no banheiro já. Pra lá eu fui. E agora? Foi relando. Não, que eu voltei. Que eu voltei. Cosplay do Ronaldinho? Onde acho o carregador de pilha? Tem que achar as pilhas pelo caminho, tem as pilhas no... Daí tu... Tu tem que apertar Y aqui pra carregar. Pra carregar a pilha. Ó, daí ele carrega. Apertando Y ele carrega. Tem mais coisa pra cá, será? Não. Abri uma válvula lá. Onde é que tá outro? Ah, pelo dinheiro que deu, ah, boa, boa, boa. Nós estamos já ficando experientes em fugir do bicho. Fugir do bicho. Pra cá não tem nada. Ah, o cara tá aqui, velho. Sai, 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 sai. Não me enfiar no buraco ainda não. Ainda bem que ele não me pega. Ah, não me pegou! Me pegou! Eu ainda bem que ele não me pega, me pegou, desgraçado. Ah, meu Deus. Tô mais morto que vivo.
Vai. Tá, só tem aqui? Ele disse que era duas válvulas, vamos abrir. Onde compro... Quer comprar um carregador de pilha, é isso? Ah, não é do jogo. Comprar carregador de pilha, tem no submarino, tem essas lojinhas no Mercado Livre, tu quer dizer isso? Eu uso pra controle, eu uso no cabo, ó. Tem um cabinho aqui, ó. E daí eu uso no cabo direto no Xbox, daí não tem problema. Tá louco, esse porco aqui é um chato pra... Gordinho aqui. Tem uma válvula aqui, cadê a outra, velho? Vizinho, tu sabe onde é que tem válvula daí pra abrir água? Não. Não vai adiantar pedir pra ele, não. Agora. Para se esconder. Cara, não é que eu tenho que abrir o outro? Aqui eu não tô achando. Ah, tá aí o cara. Eita, nós. Vamos lá. Virou de um, virou. Ó, já. Já despistei. Ah, acho que é pra cá. Pra cá, hein? Achei! Aê, man! Aê! Acho que vai no CV. Acho que é melhor. 100% lá. Acho que é melhor. O cara tá aí, velho. Vou ter que me esconder dentro de um treco desse. Será que ele vem pra cá? Vamos esconder aqui, ficar de boas, lagoas. Só na espreita. Não me encontra. Ih, na verdade, acho que ele vai me encontrar sim. Ele não vai abrir aqui? Ixi. Ele tá aqui, velho. Sai daqui! Meu Deus. Vai sair? Será que ele tá aqui ainda? Sai, bichinho. Acho que não. Saiu. Foi embora, pra cá. Agora vai. Agora aqui. Ah, credo! Aê! Água! Ensopado, uma conquista. Vai pra cá. Boa, meu garoto. Aqui, mais um pulinho aqui. Chega, vamos fazer o sorteio, deixa eu ver aqui que jogo nós temos para sortear agora, só um pouquinho.
Vamos fazer o sorteio de um game hoje irado. Deixa eu ver. Sorteio do The Park. Jogo The Park. Quem não tem jogo The Park? Deixa eu ver aqui. É pro Xbox, hein? The Park, o nome desse jogo aqui. Joguinho de medo também. Muito bom. Ficou essa cabeça agora. Eu me lembrei que tá com essa coisa na minha cara. The Park, jogo. Todo mundo que tá no chat vai tá concorrendo aí. Vou botar aí o giveaway e vamos ver quem é que vai levar o joguinho, hein? Bora lá? Bora lá? Barra giveaway, vamos ver. Dole uma, dole duas, dole três. Obi-Wan Kenobi! Levou, hein? Obi-Wan Kenobi, você se encontra no nosso território? Você se encontra na nossa lives? Eu preciso só do teu game tag, cara. Eu tenho que estar no chat aí, eu tenho que pegar o teu game tag pra te enviar. Não ganhei nada. Obi-Wan, você está aí? Vamos esperar um minuto aí pro Obi-Wan responder. Se ele está aí, se ele está em outro tipo de conexão, que demore um pouco mais. Parei aqui. Parei aqui num momento muito bonito, com essa pessoa totalmente decepada. Olha que bonito tá. Onde está? Obi-Wan? Nob, onde está você? Dolinho. Obi-Wan. Vamos lá, dá um tempinho para ele. O tempo passa, o tempo voa. Deixa eu botar, olha a minha telinha, ó, cara. Eu fiz o trabalho todo que eu tive para fazer a telinha bonita para vocês, ó. Olha só. Olha só, viu? Bonita a telinha, né? Obi-Wan? Nada, Obi-Wan? Nada? Vamos sortear de novo. Obi-Wan, dole uma. Obi-Wan, dole duas. Obi-Wan, dole três. Não está, não respondeu. Vamos fazer o sorteio de novo, tá? Tentemos, galera, tentemos. Vamos fazer o próximo sorteio, então. A força, ele estava... Quem sabe estava no lado... oculto da força, hein? Bora lá, bora lá, bora lá. Dole uma, dole duas, dole três. Olha, a patroa ganhou, hein? Ela pediu pra sortear de novo. Ninguém ganhou. Depois eu pago, eu dou um outro presente pra vocês, hein? Deixa ela limpar minha cara. Vambora. Dole uma, dole duas, dole três. Um Bilal ali, ó. Ganhou! Aê! Zumbiline! Parabéns, parabéns. Deixa eu te mandar aí. Me manda teu game tag, minha cara. Eu te mando aqui na hora. Ou me manda uma mensagem. Manda uma mensagem pra mim que eu te respondo. Fica mais fácil. Fica mais facilzinho. Minha game tag é essa. Deixa eu tentar te enviar uma mensagem aqui então, na hora. Sim, por hoje é só, galerinha. Minha live novamente vai até as 10 horas. Já estamos 10 horas aqui. Vamos ficar no por hoje. Amanhã vamos ter um outro jogo menos encagaçador. Por que eu não consigo fazer isso aqui? Deixa eu ver, pera aí. Encontrar. Sexta-feira 13, vamos ter. Sexta-feira 13 vai ser na sexta-feira 13. Aqui, ó. Ó, a Zumbiline tá até com o tema aí, ó. Tá temática, garota. Boa, parabéns. Deixa eu mandar aí. Parabéns, parabéns, viu? Ó, comprou um jogo e levou outro, hein? Eita, nós, The Partners. É, o pessoal disse que é um joguinho bom, hein? Um joguinho sensacional. Deixa eu só marcar aqui como eu já... Galerinha, obrigado pra todo mundo que acompanhou. Obrigadão. Vou ficando nessa. Só espera um pouquinho que eu vou jogar aí pro pessoal o roast. Só um momentinho, deixa eu ver quem é que tá transmitindo aqui. Eu vou deixar para o roast com alguém aqui. O roast. Caso. Deixa eu ver. Vamos deixar lá com o meu querido. Deixa eu ver quem é que está transmitindo aqui. Vamos te deixar lá com o. O CH Buga que estava aqui com nós antes. Beleza? Obrigado, galera. Obrigado a todo mundo que acompanhou a live. Amanhã tem mais. Tchau, tchau.